Oi, gente, é a Clara aqui, Lucas Funciona, e você gosta de amendoim, mas você tem alergia, ou você não sabe a respeito disso, né? Ou se você achou que o tema do vídeo é bobeira, como é que uma comida vai matar, né? Como é que é isso? Gente, não sei se você sabia, mas o amendoim é o que mais causa choque anafilático, mortes por choque anafilático, pessoas que morrem comendo alimentos nos Estados Unidos. No Brasil não existe estatística, deve ser muito semelhante, mas nos Estados Unidos é o alimento que mais causa mortes. Então, às vezes a gente acha que é algo banal, pode até não estar levando a nenhuma complicação, mas o amendoim pode sim. E tem pessoas que têm um pouco de alergia, né, se sentem mal, ficam com coceira e vão comendo achando que o sistema vai se acostumar. Não é isso que acontece. Toda vez que a gente tem alergia ao componente, o corpo identifica erroneamente aquele componente como um invasor. O corpo acha que é um vírus, uma bactéria e coloca todo o sistema imune para atacar. E cada vez que é reexposto, o corpo está mais preparado, digamos assim, para atacar, gerando uma reação mais forte, então, alérgica. Aí tem gente que fala, não, eu tenho alergia a amendoim, mas eu nunca como amendoim, aí que está o perigo, gente. Às vezes, o produto que você come, ele é processado, ele contém traços de amendoim. Então, por isso que nos Estados Unidos, agora, está sendo obrigado a escrever no rótulo. Esse alimento é processado junto com alimentos processados de amendoim, de trigo, de aveia, de glúten, seja o que for. Ele tem que estar especificado, porque às vezes pode ter reações cruzadas em relação a isso. E o fato, tem pessoas que até o fato de inalar amendoim, então, vai no shopping, né, vê aquele cheiro, tudo, o pessoal daquelas barraquinhas que trazem amendoim torrado, pode estar gerando um choque anafilático. Infelizmente, a pessoa que tem esse problema pode estar dando edema de glote, dificuldade para respirar, levando à morte, gente. Então, não é brincadeira. Também é muito importante diferenciar em relação à alergia e à intolerância. Intolerância é bem diferente, é quando o corpo não consegue dissolver bem, ele não consegue reagir bem àquele componente. Então, se você tem alergia ao amendoim, muito cuidado, muito importante então estar vendo com o seu médico alergista a respeito disso. E em alguns casos, eles até indicam uma canetinha que você pode auto-aplicar no caso de emergências para não ir à morte, tá joia? Então, um tema bastante importante e bastante pertinente. Lucas Fustinoni, um forte abraço e até a próxima!